Just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way. No, I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. And waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Sim, pessoal, vou mostrar aqui algumas comprinhas que eu fiz. Vou mostrar pra vocês. São coisas que eu tava precisando. Era. E muito. Não, esse daí daqui a pouco eu mostro, porque esse é o da Shopping. É isso aqui, bota aqui. Assim, pessoal, vou mostrar pra vocês pra ir tirando aqui do sofá, pra botar no sofá. Comprei essa tampa aqui do pra o vaso, porque a minha quebrou, a daqui, né? A minha dessa aqui, desse modelo assim, dessa rosinha assim, Sofia, quebrou. Aí eu fui coloquei a da casa, quebrou. Aí eu comprei outra, né, pra quebrar de novo. Aí peguei essa daqui. Aí eu peguei esse mop. É um mop. Peguei o mop. É. Peguei esse mop aqui, ó. Ele é assim. Aí ele vem os negocinhos do pé. Aí vem um refil, ó. Posso colocar o bagulho da um refil. Posso colocar o negócio aqui? Aí vem esse, né? Já montadinho. E aqui, ó. Ó, aí vem esse. É bom porque assim, né? Um é pra água suja, outro pra água limpa, né? Pra poder já enxaguar. Aí eles passam assim, né? Eu acho assim. Eu acho. E ele diz, na caixa, ele diz assim, ó. Pra tirar água, mano. É. Esse daqui é assim, ó. Ele lava, seca e tira o pó. Prático, fácil de usar. Então, são coisinhas que eu tava precisando, porque o meu quebrou, né? O meu mop, que nem vocês sabem, eu tava passando na mão. E quem tem um mop, meu filho, ele salva a vida. Então, é assim, até as crianças com mop, eles
sabe passar o pano direito na, em casa. Aí, pode pôr isso ali no sofá. Comprei o meu secador, que nem eu já comprei minha chapinha, né? Que eu vou ver se eu consigo pra fazer o meu curso, né? Eu tô comprando já aos poucos as coisas, que são coisas que eu vou precisar, né? Aí ele foi, ó, R$99 e R$90, R$100, né? Foi esse daqui. Eu peguei dessa marca mais em conta, porque depois a pessoa compra de uma marca melhor, né? Aí que nem eu mostrei a chapinha pra vocês. Aí aos poucos eu vou comprando as coisas pra me fazer o curso de cabeleireira. E é isso. Aí, eu comprei aqui pra o meu barzinho, né? Que eu não peguei ainda, mas eu peguei esses copinhos de shot, ó. Aí veio 6 copinhos de shot. Aí peguei 2. Sim, esse daqui foi. Eu não vou falar o preço tudo não, mas eu tô falando só porque tem aqui, né? R$7,90. Esse daqui foi R$11,90 cada um. R$11,90 esses copos. Eu comprei copo que eu não tinha. Meus copos, na realidade, eu não tinha nenhum. É. Aí eu comprei esse negocinho, essa caixinha pra pôr meus brincos, que eu não tenho muito, né? Mas já vai ajudar. Essas caixinhas. Aí em outra lojinha, eu comprei esses paninhos aqui de limpar os móveis. É pano pra pia, né? Mas vou limpar os móveis. A minha intenção é essa. Aí eu peguei 2 paninhos desses. Foi R$1 cada um desse. Peguei esse pra pôr as colheres quando for pra secar, né? As colheres. Pode deixar aqui. Aí peguei esse daqui pra pôr no meu, na minha lavanderia, né? Que eu ainda não tenho, mas eu vou ter, né? Com fé em Deus. Minha lavanderia. Pra pôr no, nos pó, naqueles potes de pôr sabão. E assim vai. Aí eu comprei essas petisqueirinhas. Comprei 4 petisqueiras. Ó, pra botar aqui os petiscos. Quando eu tiver tomando uma com meu marido, né? E é isso. Peguei 2 panos de prato. Me arrependi de não ter pegado mais. Não tô falando o preço todo porque eu não lembro o preço todo. Mas, ó, que lindo o desenho. E olha, ó. Acho que dá pra vocês verem como ele é bom. Eu me arrependi de não ter pegado mais. E ele não foi caro, foi 3 e alguma coisinha. Era pra eu ter pegado mais desse, porque ele é muito melhor do que aqueles que eu compro. Com 2 lavagens você acaba. Esse é muito bom. Aí eu peguei só 2, infelizmente, né? Pra ter pegado mais. Aí eu peguei esse. Aí peguei um guardanapo, né? Porque o daqui tinha acabado. Peguei um filtro pra café. Desse daqui, ó. Um filtro pra café. Aí uma garrafa pra pôr água na geladeira. Eu ia pegar 2, mas eu vou pegar só uma, porque aqui só tem jeito pra encher, né? Ou pra beber, pra encher não tem não. Aí eu peguei um bicarbonato. Peraí. Peguei um bicarbonato de sódio. Aí eu peguei só um. Peguei um colorau, porque o meu tinha acabado. Aí peguei um palito de dente. Aí, aqui é besteirinha pras crianças. Peguei essas balinhas, que é um chocolatezinho. Aí peguei essas coisinhas de fine pra eles. Eu já comprei assim, porque é 2 pro menino e 2 pra mim. Cai, não dá briga. Cai, falou isso aqui, né? Que vem 2 pequenininhos pra ele. Que é esse aqui? Mas aqui também é pequeno, meu filho. Aqui. Cai, ficou falando assim, ó. Isso eu não tenho. Ó, aqui. Aí, comprei, porque ela queria. Eu peguei esses 2. Um pra Sofia e um pra elas rasgar, né? Aí peguei um vinagre. Isso aqui foi na loja de R$1 e pouco lá, que eu peguei essas coisas. Mas nada é R$1, né? Aí pegou esses negocinhos. Como é o nome isso aqui? É cereal. É cereal. E eu peguei 2 caixinhas de cereal. Isso é numa loja bem boa. Aí peguei um tubete desse daqui. Tubinho, sei lá. É pra mim e pro meu marido. Isso aqui foi a única coisa que eu peguei pra mim e pra ele, né? Aí, trocando aqui. Aí eu peguei aqui, ó. Sim, e peguei um esmalte pra elas, que elas queriam esmalte. Comprei esse negocinho aqui, ó, pra apanhar o lixo, né? Pra apanhar o lixo. E peguei aqui, ó. Eu tive que pegar essas terras, porque eu não vou ficar catando terra, porque eu quero montar um arranjo aqui pra mim. Só que eu não vou ficar catando terra, né? Eu só vou pegar essa terra mesmo. Aí eu peguei 3 terra. R$3,50, se eu não me engano, cada uma terra dessa. Aí peguei 3 terra. Peguei essas pedrinhas aqui, que é pra pôr
no arranjo, ó, pra dar uma tapeada, pra não ficar mostrando essa terra. E o que mais? Deixa eu ver. E aí comprei essa daqui, eu só não lembro o nome dela. Eu queria rosa, mas não tinha rosa. Aí eu vou comprar um amarelo que dá um destaquezinho, né, no rosa, porque muito rosa. Muito rosa. E essa daqui? Aí, ó, foi R$4,90 cada um. R$4,90 cada um desse daqui. Essa aqui aí, foi R$3,00. Foi R$3,00. R$3,99. É. Aqui, ó, R$3,99. Aqui no foco, mas sei lá. Esse daqui foi R$3,99. Esse daqui que é pra me botar junto. Aí comprei o vaso, né? Eu vou montar com vocês, junto com vocês. Foi. Ele foi R$19,90. R$20, né? Esse daqui foi um processo pra me encontrar ele, que eu não queria desse daqui. Só que eu vou comprar na Shopping uma... É coqueiro, né, que fala. Pra me poder plantar aqui. O coqueiro. É coqueiro falso, eu acho. Aí, foi um processo pra mim encontrar esse negócio. Porque era R$60 esse daqui. Era 60, um monte de loja. Aí eu disse, eu não vou pagar R$60 no negócio pra montar um arranjo. Melhor comprar pela Shopee mesmo. Aí eu disse, se é conversa, eu vou pegar nada. Aí, quando cheguei aqui na rua aqui perto da minha casa, lá onde tem as lojinhas, aí eu vi desse daqui. É de plástico, do mesmo jeito, R$20. É, R$40 a menos. Eu disse, não. Aí eu vou montar o arranjo com vocês. Sim, vou mostrar pra vocês também o que chegou a manta da Shopping. Sim, pessoal, eu abri aqui, né? Mas tá, não tô jeito nem mostrar. Aqui, as duas mantas que eu falei pra vocês que eu comprei na Shopping. Pra vocês, sabe, eu sou filiada da Shopping, né? Então, eu adoro comprar coisas na Shopping, coisinhas de casa assim. É muito mais em conta pra mim comprar lá do que comprar nas lojas aqui. Eu acho muito melhor. Aí, quando eu for colocar ela, colocar a coisa, que eu for arrumar aqui minha sala, eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, né? E vou mostrando pra vocês. Tá bom, meus amores? Eu acho que talvez eu coloque junto com esse vídeo mesmo, né? Que foi o de comprinhas com organizaçãozinha da sala, tá bom? Sim, pessoal, vou começar aqui a montar o arranjo. Vou começar a botar a terra aqui dentro, né? Essa terra aqui. Vou só arrumar um negócio pra ir cortando, pra facilitar. E vou ver se eu vou tirar esse negocinho tudo aqui dela. Vou tirar pra ver. Sim, pessoal, eu vou colocar aqui, né? Assim, no banco fica melhor. Porque, assim, como vocês sabem, minha menina... Meus meninos, né? Minhas bênçãos quebraram meu tripé. Aí ela que vai me ajudar a segurar aqui pra poder eu mostrar pra vocês como eu vou ficar fazendo, né? E é isso. Ó, já coloquei a terra. Foi 4,5 pacotes. Pra poder encher esse balde pequenininho. 4 pacotes. Aí eu vou fazer o quê? Cocô de vaca. Não sei. Deixa eu botar primeiro. Acho que tem que ser, né? Primeiro. Aí eu vou colocar assim, ó. Mostrando direitinho. Uhum. Como é que é? Dá trabalho pra agora tá. Na hora de colocar, né? Agora eu tô mostrando direitinho. Olha,
acho que tu tem que afastar mais. Minha filha, calma, relaxa. Oh, eu nem vou pausar aqui quando a senhora tem... Mostra. Afasta pra trás. Tudo junto. Vou botar pro buraco aqui. Vai, vai ter que lavar. Vai ter que lavar. Vai ter que lavar. Não sei, porque tá uma fase. Soca mais. Não, é assim. Eu tô usando o falante. De lavar. Por favor. Essa daí foi a cosquinha. Ha! Ui, botou muito longe. Eu adoro fazer. Acho que não vai deixar lá dentro. E aí, pessoal, gostaram? Eu não sei se ficou certo, né? Mas qualquer coisa, depois eu compro mais galinho desse daqui, ou desse, sei lá, pra poder dar uma diferenciadazinha. Mais enchidinha aí. É. Pra poder dar uma mais enchida, né? Pra não ficar tão assim. Elas estão solitárias. É. Meu filho, mas é quase, o quê? Completamente R$20, essas amarelinhas. É, achei lindinho. Vai ficar lindo na sala, né? Dá um destaque no rosa. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.